Te saques de loco. El siguiente orador, Alex Rosario. Como Estado, por exemplo, ela repartia documentos, não sei, não sabe, pero aqui é que são startando da turma. Nós sabemos que é período aí, nós entendemos de dia, Kiko to Kiko, consequentemente, tem carta que nós sabemos uma apelação, livre parlamentar, não, que está livre, não, nós sabemos que a pessoa tem não se escolher, para não acercar o presidente de Estado, nenhuma competência de um par de ação de pedimento de uma reunião pública, senhor presidente de Estado, provavelmente, propõe uma reunião de central com esse. Quem disse pide que aqui não vamos mirar quanto ele abriu para bater com o governo e equipa nos pueblos com sustento mais com 30 mil votos. Não, nunca de maneira voto oficial. Aqui não vamos ver esse documento. Mesmo com o Nabi.
como desarrollan aquí tomando lugar, mira que no está en buena dirección, entre otros, a trobe a bola adelante, un segundo con el Banco Central, es asunto de VDC, es asunto con atacar a prensa, que me da diferente, otro motivo no compone con verdad, es cana ayena, que está ahora que sí, me está buscando una dirección nueva para el país aquí, y tal vez es preocupación, no solamente para el Casado Unido, pero todo otro grupo en la comunidad ha venido junto y uniforme para la frente civil que está sigue vigilar y desarrollar el país aquí. Ahora, te tengo que enviar un anterior también con atrecio mi pregunta de la antigua, también también con exportar acá en un tijuín para nos vicecina, pero nunca antes no te tengo un frente la que nos llame con alante así aquí, de con ahora sí con el gobierno aquí. Por motivo que... Absolutamente no. Me da traidor de meu povo escolhe, sabe que é aquilo que eu me traí. Quanto para ter conversação de Político, não? Absolutamente não. Não consigo mais falar. Porque meu partido me estima tanto. Vou ter tempo de falar para salvaguardar o valor perto do país. A cidade não se pode fazer nada comigo. A cidade não se pode fazer nada com isso e com força. Tocante di Helmut Wills, per me e després di suo morto. Come sociologo, ho una maniera per e spiega chi è quello che, secondo Abo, a tua luogo. Nos queda ultimo via, menzionando e due parole conservador e progressista. Nella nostra conversazione anterior, nos arriva a un punto che minda nos a concluir che quizás Helmut Wills no podrá escoger entre los dos aquí. Kiko está conservador, ¿ando Kiko está progresista? Bueno, yo pienso que Wills estaba de los dos. Estaba de progresista en su papiamento, manera un otro comentarista, bon conocí, Barba Blanco, aquí en el Cochao, ahí llega de visa, él bla bla hobby, pero a la vez... Barba Blanco está Stanley Brown? Correcto, Stanley Brown. Que menku estaba tanto conservador como progresista. Pero no por de práctica. Bota pega da de momento. Correcto, bota pega fuera de principio. Si vos considerar que la papia y actua cierto costan hobby progresista, no manera brona a comparar e cosa en noviembre de año pasado en una entrevista con hobby bon hobby clar, e la buta tu diferente e contradiccionan con Wills cambia 180 grados. Arriva a diversi punti. Spiegami per me il criterio per votare un conservatore. Bueno, conservatore è la parola da bicetta conservata, mantenere cose in maniera, maniera che sta. No? In sociologia è quello che si chiama status quo. Status quo, status è situazione, anto quota maniera che sta. Che è mantenere la situazione in maniera che sta. Anto qua situazione non sta parlando di G. Non sta parlando di solo bonita, playa bonita, no. Di status quo tiene che avere con relazione sociale. No? E questo è inserito con la situazione attuale, maniera che è il carattere essenziale della situazione, è la disigualdà sociale, economica, molto grande che c'è tra tre diverse classi. Ma ora abbiamo un conservatore che mantiene lo quale mi spiega qui. That's right. E se Helmut Wills era così? Well, in pratica, il risultato è contraddittorio. Mentre chiede che sei e che, però il risultato è che arriva a lui, che in effetti accetta o adatta a integra den il sistema in maniera che tei. E la propaga e idea implicita aiutando gente na marginal, aiutando na gente den situazione di necessità, individualmente ela indica che cambia e situazione di ingiustizia sociale.
e desigualdade tão grande que tem entre diferentes classes, não tem três classes, tem em qualquer sociedade com sistema capitalista. Qual não está? Para mim, é classe de capital, que está, é grupo de gente que está dono de meio de produção, meio de produção está aqui, está empresa, está fábrica, etc. É não que está produzindo. Anteriore botin e classe di capital ta inserado se doña nan di capital non necessariamente e hende nan kuta produsi no sino kuta doña di capital e a base di proprietà nan ta apropiana mes di e producto adicional surplus ku e classe trahadota produsi che menke di dos classe ta e classe ma grandi by the way e classe capitalista ta más o menos 1-3% de in qualquer società 1-3% di popolazione anteriore botane e classe grandi no cu den su totalità e di dos classe si ta e classe di trahado cu ta consisti di dos parti botin e classe maggioritario la cosa si chiama e classe trahado maggioritario ta e classe di trahado comun di manual fisico. Mentre che botin è classe medio, che tambe ta parte di classe trado e non ta parte di classe di capital, perché e non tin capital e tin su trabo, no? E ta obbliga mesco cu tur trado, un trado ta obbliga di traha e gana su pan di vende su trabo, su forza laboral, non su trabo. E ta obbliga di vende cu esun cu tin capital, cu esun cu tin impresa, esun cu tin fabbrica per po sobrevivi. Mentre che sono con capitale, se non che tra, entri non di tra, perché sono capitale. Okay. Capital. Bueno. E di tre classi? No, è di tre classi, con un parte integrale di parte di classe tra due grandi, che è un botin. E classe capitale, che è minoritario, da 1-3% nel modo di papio, no? E 95-97% oltre non turta tra due, che è obbligato di tra per sopravvivere. Yeah? Anto dentro di gruppo di 95% non la ganas visa, 75%, 70-75% da trabalhador comum manual. E botin um grupo de trabalhador médio de posição interposto de um sistema de produção econômico que se chama classe médio, a base de sua posição interposto entre capital com trabalhador manual, no? E a base de seu estilo de vida, seu way of life, seu nível de vida, etc. Pero, in feito, classe media è parte integrale, sociale, economicamente, è la parte integrale di classe trabalhador generale. Okay. Che denaro? Nos avvisa e caratteristica non capa di Helen Wills e caratteristica conservador che tiene, e tiene caratteristica progressista também. Come sa spiegarmi chi era un progressista? Bueno, è hecho che Wills stava ben dilanti, aiuta. In concreto, caso non individual di gente non di necessità, e sei ta mostra che non stava ta conforme con la situazione in maniera che sta in sua totalità. Anto, e sei stava ta insera che lotta ting il deseo di cambiare la situazione, però ella vai solamente arriva a one track, logati di dos, e mi serva arriva tu dos. E può por aiuta gente, caso non individual. Può poi aiutare per andare in una posizione, per avere un futuro, per arrivare a un livello di vita più alto, però in caso non individuale, può aiutare 10, può aiutare 20, può aiutare 100, però è classe necessità una cosa da 25% di 150.000 ende. Che mi sta a comprendere? Così può aiutare individualmente 10, 20, 30, decenas di famiglia o persona che ha delle necessità, è chiaro che può aiutare, è chiaro che è un costo positivo, però non cambia il sistema con lui. Il sistema è così, che corso, non corso, o in qualche società capitalista, nel mercato più cultura, ora qui, il mercato è eccellente, in costo negativo, comparato con l'Europa, che qui non sale pubblica, il mercato ha una quantità di informazioni. Con il sistema che funziona, con male che funziona, con il favorire un gruppo minuscolo di capitale finanziario, qui non c'è nulla di attendere di cose. Ma è accurato. Helen Wills ha una caratteristica non progressivo e conservador junto. Giusto. Well, è parte conservador che ha fatto assieme, attua conservador, e bla bla, o cosa positivo, positivo progressista, no? Critico per il sistema, e che indipendenza, e che sa chi e che sa, bon. Però se chiede un appropriamento,
Mientras que dentro de su actuación política, ¿qué la hace? Ela hace lo contrario, lo cual Brown muestra más a bomes en la entrevista en noviembre del año pasado. Desarrollo en Paco, por medio de elección, llegando a tener formación de un gobierno. Señor Stelio, un feliz tarde. Feliz tarde, Pablo, y radio escuchas y televidente. Stelio, una primera pregunta, ¿no? Con Abo, su análisis está por medio de elección, llegando a tener cambiar nuestro estado. ¿Va a probar lo que está sucediendo? Me te quiero en un año para probarte, pero a base de toda la información que puedo acumular, para vir na conclusão. Se nós vamos, me recordar ainda um pouco, se nós vamos, é tempo para a minha coleção. É tempo para o hobby brua. Nós temos um dado momento, dois governos, dois presidentes de parlamento a ocupar Fort Amsterdam, a bini casi popopisa un conflitto civil rondi forti arriva caia tutto conei tabe echt causa miedo panico de un gran segment di comunità e tabe to brua tambe electorado e hasta ende mine ami pula conos bisa puta ti mas information que avera che bono ta comprende che sta passando. Agora, em um dado momento, tem dias dois membros do parlamento que utilizam a nossa maioria e tem nove aqui banda que utilizam a nosso poder. Você com é só com aqui. A minha eleição. E depois de Hopi Ain, como a situação está sendo brua, me mesa decidi como está participar e bem aqui ativamente da eleição. No primeiro momento, o ministro busca natural um partido, um líder de um partido, que me possa identificar com ele. E esse é o resultado confiável, Partido Nacional. Nunca nós não temos nada de corrupção, nem de outra coisa em Ron Humphrey. É tão pessoa íntegra, uma capacidade e estava um bom membro do parlamento também, o PIB ativo, e agora está ministro também, ela funciona bom. Para minha sorte, me adentro e meu primo, Chris Peterson, a decidir também, a base de toda a situação, como acaba pinto um tique, para dentro da política, e ela subir número 3 de lista. Tres campaña. Entonces, ahora me puedo bailar con los visas abiertamente en campaña, sosteniendo el Partido Nacional, sosteniendo mi primo. Me tengo visa que mi decisión también ha un rol grande y gratitud con mi tatimpa y familia Peterson, que está con los visas cresta yo de mi tío, con mi corda de amistad será. 6-9, dia como Bira, membro de parlamento, e não deputado, e não era estado, e não corrigia, Pablo. E foi a pessoa que ajudava em mais de mês. Subi pódio, de frente obreiro, e assim, de um tempo, com frente no poraia, mas com 7 gente para subir lista. Não arrisca, não trabalho, arrisca todas as outras coisas para ajudar-me, e eu não aqui também, para ter panfleto, todas as outras coisas. Então, tinha um certo nível de gratidão também. Agora, eleição, resultado da eleição a 30, 19 de outubro, me vai na ponta número 2. Toque-me tem que ver, primeiro que me vai na número 2. Durante a campanha, Sherman, eu comecei a reparar certa coisa que me tem que dizer, ei, tem uma coisa aqui com nota kosher, com nota compreender. Você não está em três partidos que estão governando, dos MAN, MFK e Povo Soberano. E a base de minha analisação, e copi mais gente na Tino, onde eu digo,
nos a concluir que man angel no hace hope cos daño para el pueblo de su gobernación. Que man ha resultado bastante positivo. Y que por asfaltar su camino, não, ele vem com o sambil, mas com. Está de roupa crítica, está de roupa redo. E se vou analisar também, MFK, roupa redo, relação com máfia italiana, com tudo isso, com ele, mas também, não pode avisar que o MFK há se roupa daio no pueblo. Então, me está papiando. E se vou analisar também, MFK, roupa redo, relação com máfia italiana, com tudo isso, com ele, pero toch bueno por avisa que MFK ha si hopi daño na pueblo, anto mita papiando di e parte e segmento di e pueblo ku amiti mas ku 50 ain ta sali na nan defensa. Des e parte desemplea, e parte sin skol, cosa con e parte marginal di e pueblo. Pe tempo prume ku frente, fe prume ku vito, te seta pe ta ta mi luce te awe. Anto de mi anizacion o povo soberano tá e tabata desse primeiro coleção mini é grupo quase mais danho na SM segmento ela corre com o inversionista não com coisa malu com um país quase ela corre com o inversionista com ela começa a gritar com nos bitch não tá de nós nos quita fei não quita bitch não fei não e ele ainda com bingo só o que é que é para com você com então inversionista, não? Sim, vocabulário, sim, sim, não, sim, vocabulário. É um homem que também aqui não, para no momento, não dar um momento que põe um resort, banda um beach, onde ele tem de coi, mas quando ele diz, é quatro balefas. Mas quando a sociedade também, posso não saber, tá? Que inversionista, não? A stop de invertir. Mita quer também, agora ela prognosticar a independência, não vai lá. Ah, é, independência, nós temos nosso próprio passaporte. Mas também, que é inversionista chiquito, é jurídico só, que vai com um auto novo, ou vai entrar um caso, ou vai direito a seu caso, a dizer, ei, independência, o que que vai trazer para mim? Mas sobre, historicamente, nossa veta, agora tem câmbio constitucional, e também, vamos ver com um atraso, e depois eu tenho um pouco de tapa. Vai para trás também, houve provação, houve órgão de controle, não está trabalho, justiça, não está trabalho, regra, câmbio, está com. O povo está espantado para um câmbio constitucional. Também, as tropas dos invasionistas. E também, agora ele avisa, ele manda uma câmbio back de um saco de plástico, está com. Ele ganha o fluxo de turista holandês. Que está bem, o resultado está também, que no luna de setembro, o fluxo de segmento de turistas holandeses abaixo de 1%, mas com 1.300 menos a bem, que só a minuta que é solamente do de Wills, tem outro motivo também, a situação econômica na Europa, mas com ele, mas tem um ponto de vista, que é três partidos políticos não. A Hassi durante a governação, a mim, a pensar, é o mais danino para o povo, para o povo soberano. Para o Caba, eu vou meter mais ponto. Para dizer uma aclaração sobre a parte. Vou meter mais ponto para trazer 10 partes. 10 partes. Também para mim. Sim. Mas era o conflito com o Banco Central. Que também lastra o Trump e o cantor. O conflito que ela cria. Com a senhora Baca, cabeça de Rons Católicos, School do Estúdio, que também lá está na cabeça. E centro Vanamun. Sim. É conflito. Maneira é conflito com o Banco Central, que também lá está de Trump e cantor. É conflito com ela cria com a senhora Baca, cabeça de Rons Católicos, School do Estúdio, que também lá está na cabeça. E centro Vanamun. Sim. É conflito com ela cria-se com a missa católica, com o bispo seco, todo sorte de conflito né, que ela cresce dentro da comunidade aqui, segundo mim, a curto prazo e a largo prazo, está e estava tá mais daninho para o povo, como eu penso, como eu represento, com o que manda assim,
e lo que anda cá assim. Dizer também, a longo prazo e a largo prazo, tá e tava tá mais daninho para o povo como me pensa, como me representar, com lo que mana assim e lo que anda cá assim. Dizer também, analisa. Bom, ok. A resultado, com o Partido Povo Soberano, será o partido mais grande. A base, Kiko, vota que eres isso? Ok. Bom, não está bem o resultado da eleição. Sim. Bom, me dá desculpa. Sim. Me dá agora que é uma coisa. Me quero pedir um curso para mim, então me dá bem a boa pergunta. A sobra, me dá boa pista, durante a campanha, não obstante minha análise, me reparar com a grande maioria de gente que está a campanhar, com exceção de mim, estava a criticar a MFK mais que não está a criticar o povo soberano. Então, a gente disse, hey, there is something que eu não estou a compreender. Mas reparar com a grande maioria de gente que está a campanhar, com exceção de mim, estava a criticar a MFK mais que não está a criticar o povo soberano. Então, a gente disse, hey, there is something que eu não estou a compreender. Então, para minha surpresa, eu sei que com a última notícia de 19 de novembro, vou ter a análise de advogado Anthony Estácio e advogado Pepe Soberano, que está mais ou menos no mesmo curso, e está a ora me analisar, me realizar, que nunca não passou. Meu nome é uma campanha contra uma sola pessoa que está escota. Roupe sem a hora gastar para ir para a campanha contra o homem que só. Não é ensinar e coisa contra ele, mas até ainda nunca não conhecerá. Então, para minha surpresa, eu sei que eu vim com a última notícia de 19 de novembro, vou também ter a análise de advogado Anthony Estácio e advogado Pepe Soberano, que está visa mais ou menos no mesmo curso, e está visa, ora me analisar, me realizar, que nunca me acusou. Meu nome é uma campanha contra uma sola pessoa que está escota. Roupe sem a hora de gastar para ir para a campanha contra o homem que só. Não é ensinar e coisa contra ele, mas até ainda nunca não conhecerá. É coisa, mesmo coisa que ele está visto dia 5 de novembro, durante a campanha, a minha analisar. Me diz, ei, a minha está concluir que o povo soberano e rompe comigo, toca em campanha de par, em campanha de Frente Obreiro, é campanha de VBC, é campanha de Frente Civil, torta contra os cota, nunca contra o povo soberano. Esse aí já está respondendo a pergunta de como o povo soberano é a chance de subir. Passou nada do meu caminho para subir. Não mexe com ele, não critico com ele. Okay. Não critica MFK. MFK. O senhor Scott. Senhor Scott é MFK. Não? Okay, eu... Ela subi. Agora, me avisa se o resultado da eleição está com tudo isso sul. Agora, para nós analisar o resultado, nós temos que ter uma informação. O resultado sai com o MFK, que está com os 5%, apesar de uma campanha multimilionária Xuxi contra o senhor Scott. Partido Man, que era com os 2%, subindo na foto, candidato considerável de voto. O povo soberano também. O soberano também subindo na foto e aí um assento acerca. Ah, claro. Essa etapa da etapa é coalição ou a etapa da etapa premia o povo soberano como partido mais minho de... A maneira que acaba disso, eu quero que de um país, ou eu repetir o que eu disse no passado, eu quero de um país, não? Camina mais com a maioria da sin escola, com mais com a maioria da nota independente financeiro e mais com a maioria de trauma não heredar, feito tempo de cativo, feito tempo de colonização,
democracia não está funcionando. Amém? E voto não pode ser comprar, manipular e de brainwash. E logo nós estamos honestos com o outro. Nós temos duas gente mais talentoso com um capital hopi grande na trás. Para fazer a coisa aqui. Um está o senhor Will Smith, é para manipular e brainwash mais bom mesmo. Então, ele tem um capital hopi grande atrás de capitalismo de casino. E outro, o senhor Harris Schotter, que também tem talento de manipular e brainwash, assim promessa, na gente não tem escola, gente não está traumatizada e gente não está independente financeiro. Vamos mencionar que o senhor Elmer Willis tem um capital. O povo soberano tem um partido, tem um único partido que pode comprar bandeira, pode comprar planeta, não tem nada, não tem álcool, não tem nada na sociedade, está com a base de informação, está lleno, um sede, último de Babylon Plain. Miles de gente vai escutar a obsessão de campanha do Partido Povo Soberano. Pode mencionar que tem um capital, se outra, que o Partido Povo Soberano pode mencionar que tem um capital, não onde se está, onde é capital. Bem, bem curado. Helmut Wills também tem característica não progressivo e conservador junto. Just. Well, é parte conservador que está a rachê, a actuar. Conservador é blá blá, ou picos positivo. Positivo progressista. Não crítico para o sistema, e que independência, e que saque, e que saia. Bom, pero ta, ela, e se a queda no papiamento. Mientras que dentro da atuação política, o que ela faz? Ela faz o contrário, o qual Brown demonstra mais bom mesmo em entrevista na novembro de ano passado. Wills necessariamente passou e não tem membro na candidata que paga o PSEN para e por a campanha. Está tur partido político. No? Anche non ti pretende, non ti ricorda a fondo, con lavamenti, auto, fiesta. Tutto dipende di capitale. Tutto dipende di maggior parte. Non è una questione che non si può collettare, non si può contribuire, sicuro non si può. Ma nessuno di noi non pubblica, il pubblico non ha dato una mia cuenta e non ha esigito, periodista, commentarista, non va a fondo di assunto, non ti investiga un donder. No, lo que não está fazendo está dando um reportagem de situação atual sem drenta de causa de situação. Você compreende? Então, Will estava amarrado na capital. Mesmo com o partido Man, mesmo com o partido Pia, mesmo com o partido Cabeça, com o que eu chamo, todo partido não está amarrado na capital, porque a capital está contribuindo mais que não pode coletar com lavamento de auto, com tenimento de fiesta, com sorte de costa. Vou indicar também capital fora de que grêmio, fora de onda, fora de quem? De onda capital, sabe? Que a mim não tem capital. Que a mim onde tem capital, principalmente. Está banco. Me tenho a conhecida e pergunta de um gente de maneira abo, que tem que comprar uma hora aqui não? Não estou bem inteligente. Não, apostar com carro média está. Duas horas e meia. Tu já sabe, na duas rádios, na duas televisão. Mas quanto você vai custar? Laga nos poder for the record straight. É pergunta não convidar assim, da Rubão para contestar, não? Ah, mas a maioria de contestar. Ah, mas para escutar, para contestar, é pessoa não que tu escuta. Ah, mas você me dá a pergunta. Não, tu pergunta, tá bom. É sim, é bom, para tu contestar, para tu render compreender, o que o senhor Brown... Mas me responde, tá? Que esta vista, seguro para a gente que tem média, com custoso. O programa de Will estava tá 9 anos largo e tem a campanha também da Jassabra. E também na 2 rádio, televisão, que está com milhas e milhas de florim. Mais que tudo bandeira, mais que tudo panfleto, mais que tudo t-shirt. E meu papai, você está fazendo uma manipulação de isso. Esse aí está, está. É isso que está, como se fuera, não estava tendo capital isso atrás. Preciso. Está justo, ou está visto. Com o Hopi Capital trabalha em sua campanha. Fora de ser, está em reunião de embargo, não. É reunião de Sabra mesmo, Ami mesmo, com tá um partido político, estava tendo dois partidos políticos da minha vida. Me sabe quanto uma reunião de embargo está custando? Não é? Eu vou mesmo em Boaca, eu vou mesmo em outras coisas, é muito custoso.
Antonio Tini, tu já estava, además, toda a noite dentro do barrio. Também. Will, segundo a AMI, junto com o MFK, estava a ter duas campanhas ali mais custosas da campanha que passa. Mas agora nós vamos ver o resultado da eleição. Correto. Agora, vamos ver o resultado. Ele diz, Danny Brown, tu costa claro, tão claro que acaba. E a governação tem um assento mais, não a logra de convencer de nenhuma maneira o povo que não está meu, com o que a bota pensa que não está meu, e o governo que o se forma. Essa era a primeira impressão? A primeira impressão, tinha dois assentos. Na outra, onde acaba, o povo tem um brevete, um diploma para seguir. Então, uma festa de uma semana, de forma, corre com o Betriano, maneira que eu sabia também a noite de eleição, corre com o Betriano, corre com o governador. Me disse, depois de 19, 20 e 20. Me disse, bom, Danny Brown, a boa se bobesse, o que a boa mira, não a vira realidade, essa que vira realidade, dá a nós aceitar e ver o que passa. Para mi gran sorpresa, y para Estacio también su gran sorpresa, esta vuelta no está concluida, no comienza a concluir, pero hay algo wrong a trobe. Pueblo soberano no que forma un gobierno con MFK más. ¿Qué pasa? Wills, que está zundra macamba. A boca queda 10 ainda em reino, para não vir horta nos gás com zeta. Vírus que queira mandar na bag, saque plástico, que está dizendo passaporte, então pira papel. Mão que quer tirar de uma mesa, em que é passaporte holandês, mas até vai com ele. A boca quer manter dois passaportes. E que passaporte holandês, riba é o único sal que está pretendendo que está aqui. De três, me avisa. E o homem que abriu de repente um experto de offshore. Ela corre com o inversionista, então que está offshore, rolando a rota, não falou, ou está abrindo para o inversionista, está abrindo para offshore, offshore está no escapatório, que tudo que me diz, Stanley Brown, there is something wrong. But, já sabe, está chamando as quatro psicopatas. Me diz, ei, é o homem que não quer traga. Com MFK mais. De com um caso, que compõe na experiência política, na experiência de trading, ramo de pessoas, de gente, que compõe um pessoa de maneira que ele cambia 360 graus? A mim está respondendo, mas para mim está dando a responder, eu estou escutando bem. E nasce de Pueblo Soberano, com a lanta Pueblo Soberano, com a dependência do Pueblo Soberano, rompe o sol, e tabisa. E forma, e a dar vuelto de 180 graus, até depois de entrar a ocupar, o assorro que para aqui, para nós, autonomia, manda-nos atrás, mais atrás, com 1954, e se alagame, roupa defraudar, e tabisa. Então, e princípio passivo capital que está contra as quatro. E princípio passivo capital que está contra as quatro. Que man, esta visa, o povo soberano abalto, vai servir e capital que está contra a MFK. O primeiro como lê se qualquer pessoa, qualquer que acaba lê se 19 de novembro, porque dia passar, eu concluí, me disse, você abriu, está sem tamanho do mundo. Um ainda de uma escola sem, fez em campanha, não a rincas, ou a dona Will sem, fez em campanha, não a rinca roupa sem, para brindar a MFK, de com, e a hora que a campanha acaba, o resultado, não a dona Will roupa sem, pelo soberano, para zaga MFK cai e vai entrar com o país.
Mesmo ele, quando está na polícia, vai trazer o povo soberano. Mesmo ele, quando está na Partido Nacional, vai trazer o povo soberano. Mesmo ele, quando está na parte, vai trazer o povo soberano. Zaga MFK cai e vai trazer o país. Mesmo ele, quando está na polícia, vai trazer o povo soberano. Mesmo ele, quando está na Partido Nacional, vai trazer o povo soberano. Mesmo ele, quando está na parte, vai trazer o povo soberano. Un grupo poderoso di capitale. Di capitale poderoso, a metà che è un monopolista che sempre ha mandato a Kosovo qui. Mi ha menzionato un poco, ma sono, mi ha detto che con MFK ha così. Mi ha detto, hey, MFK ha bringa l'agenzia che importa medicinas. Medicinas, il prezzo di medicinas, con una cosa más alto del producto de cuidado médico, más alto que una Holanda, que una Aruba, que una Bélgica, que todo el país, ¿no? Que una Barbados, ¿no? Aquí es alrededor 24%, en Holanda es 10%, en Barbados es 14%. Es parte del cuidado médico de Cuba, de costa, medicina está costa. Costa el presupuesto. MFK, abrindo, ¿no? Abini, a passa lei que está começando tra agora ejutar com o nosso vai começar a liberar o começamento de outro ano com medicina está vai barra era coisa barra não consolo me diz ei é grupo que está importar medicina com a vida muito milionário e a gente escapa não aqui não está gostando aqui MFK aduna outra companhia pagou de monopolista não é un permiso para importar medicinas genéricas para Holanda. Holanda es el país que tiene más medicinas genéricas en el mundo. Genérico también es un poco como medicinas con patente. Vamos a ir para los break, nos vamos a ir para break, nos vamos a ir para nos vamos a ir para ampliar. Es otro monopolista. Sí, es así, va a ir para allá, pero según mí, le da make sense de un cambio drástico así. É evidente que nós estamos aqui na posição de nossa realidade, nós estamos conversando com o Sr. Stanley Brown, mas é para a minha parte já, Sr. Brown, como isso acaba com algum dia monopolista, não com o MFK, em todo caso, está para dar brinca para o preço, não? A logra acaba com medicinas, medicina. Que não é um inimigo potente, não. Até outro, associação de banco. Associação de banco na Kosovo, está para ganhar com o trabalho de banco, mais ou menos 300 milhões de florim para a riba renta. Se está trabalhando em um banco, já você é cobrado renta. E tem permiso para se coi. Que coisa de repente o banco não começa a ser como monopolista de país aqui, não começa a comprar para serviço. Cada vez você swipe, dá 12 euros, dá 4 euros, para é uma pobre. O banco não tem mais de se coi. MFK está para coi. MFK a começar a brincar, a começar a investigar, precisa ter coisas que você não tem permito para cobrar para serviço, você tem permito para cobrar interesse. É um inimigo potente, associação de banco, com na cabeça Banco Maduro, que está zoando para mais com 75% de transmitir na financeira que toma no país. Pam! Half! É monopolista não, Maduro Holding, Gomes Enterprises, Gentil não, mas está de um monopólio para a eternidade de RAF, sem dinheiro de carga gasto não de RAF, porque está pobre de gastar, está pobre de engordar de crã, está pobre de engordar de carne, também de não ser de bolaste, mas não está monopolista para a eternidade. É uma caca. Só do peta a dona Raena sem por fim e quita monopólio de Ihaf. Também foi, ele rumana é porque não porta para a eternidade, é porta para 20 anos. E por ter um lugar que gasta na nada. É monopolista na angústia, coi. É monopolista.
La influencia de erigir en las cortes, les está hablando de la agua, están brindando para 30, para cambiar el base de su creen. ¿Qué me puede pensar? El grupo de monopolistas, es contra el MFK. Natural. La piscina no va a criticar el pueblo soberano de la elección. Durante la elección, y no ha obligado a la gente a financiar, una ayuda financiera. Es contra el MFK. Vaya con el pueblo soberano. Ah, no se ocupa el pueblo soberano, capa, entonces es peligroso, bla bla, opi. La que pasa un pito, está usando el tapo numa, y la que llama, ¿cómo te cuento? Biblioteca Frank Martínez, ¿qué botín cunas? ¿Qué da una seta si nada la gama se fue loco en la numa? Ah, no, casi es peligroso. Esta mishi, con nos infraestructura monopolista, VBC, está una organización de monopolista. Está en alta de monopoli. Ahí para Kosovo. Entonces, ningún partido no puede brindar nada para sobrar. Nos no conoce membresía de partido aquí en Kosovo. Nos conoce sostenedor de campaña. Ahora, el Luis Popisa, su campaña cuesta nada. Frente a la vista, él está haciendo de la mente. Ahora, no está verdad. A mí está en campaña. Ahora está un financiador que llamaba y dice, bro, me está sosteniendo por partida hasta 200 mil euros. Un campaña de costado, cada asiento aquí en Kosovo, en el momento aquí, vamos a calcular, a costa más o menos 400 mil euros. ¿Para cada un asiento? Para cada un asiento, 400 mil euros. Está un país, hay 1 million, como se dice, está visto, no, también, un millón, de verdad. Está un de la lectura, señor. Y es monopolista, y un día monopolista, ¿no? A mí te quiere Gregory Elias. A mí te otro monopolista. Ahí no es MFK en México, pero estás fantástico. Pues, hey, el México Haf. Hey, el México. A tu otro. Dam Agencies. Que era Bay. Fico so. El gobierno dice: no, Bay una. MFK ni no aguanta Bay ni un camino con mi 20 millones. Pues aquí está aquí, hasta ahora que nos dio un documento que pay, danking a the emission dam energies, que MLK force de que era que te va a traer a voto. Come on. Nan a purba, y nan a logra, un cierto nivel, para mishi, que es derecho nan, que es monopolista nan, está tiempo, bastante tiempo. Banco nan, con quien nan, cigarro. Un declaración, por ejemplo, si. Es lo cual el señor Zulbarán, ahora escuché de en prensa y era, el señor Subclan Zulbarán estaba la persona que va haciendo de par para formar el pueblo soberano, también la altura en esa relación, no estaba de relación ni más mío, pero ya él se forma con el pueblo soberano, pero él la menciona, él hace tu recibe para par, en todo caso no va a entrar con MFK, en lo que MFK tiene que copiar, él es lo peor que interés de origen. Bueno, dime, dame poco a poco. Ando, estás ayudando a abrir. No, tampoco te comprende. ¿De qué pone parque, no parque? ¿De qué pone pueblo soberano que cambia sin ir? Sen, de financiador de campaña. Sen. O sobra, Wills no está enemigo de nan. Wills es enemigo de nos. ¿Cómo así no Wills es enemigo de nos? Ahora corre con turista macamba, ahora corre con inversionista, ahora corre con intelectual nan. Wills corre con nos intelectual nan preto, llamando nan Jack Crow preto, duna nan retiro. Vete que la hace con Miguel Gude nan una, mencionar un ejemplo. Él corre con nos intelectual nan, strobando otro nan para bimbeco show. Entonces, si vos tratas de una cubatina que nos llaman Jack Calpeto, oportunista, tu suerte, con una nada de tiro, más que cuánto es costa, el pobre que te paga balaste, es un 90 bin. Ni yo, en el baibini, para traer una, ahora era la vez que era así conmigo, ¿está? Para dar un ejemplo. A vos, señor, ¿viste? En la etapa de más dañino. Pero está dañino, pues está dañado. Está dañino para compañero de seguro. Entretenido para la asociación de banco. Señor Luis, para pedir reconciliación, que para luego me cuente si no, luego me hay todo el problema, es que reconciliar, es que para independencia, para que 10 años,
é parte da eita, opinião tem ata positivo, o senhor me diz que é paz, que quer reconciliar. Mas também é um parte positivo? Não, a mim também é como blá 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 blá. Quando com eita blá blá, palavra não psicológico, que não tem contenido. De como pode ser sem contenido? Contenido está sueldo mínimo, trabalho, dá cribo boca cabeça. De como é contenido? Enseñança na nível, cuida médico na nível, de se é contenido. Espiritual, mito espiritual, então a minha grande avisa, é também espiritual, então espiritualmente, é que não, grande sabongo, com o financiador de uma campanha de para Vicente Amigo, que vai trás, larga para trás, com o povo soberano, com o nosso de financiar, vos ou mais. Dá atrás de tom. Então a avisa nacionalmente, então a avisa país mesmo. Papiano de Nacional. Sim, é traído. Claro. Partido Nacional promete uma eleição segura, a mais coxa, senhor Anfi da Abelar, onde com o seu time, isso com Aldo. Não trago o Partido Povo Soberano. Preciso. Esse é também das. Preciso. Preciso. É gente que está sostenendo, é financiadora que está sostenendo historicamente o Partido Nacional que está Banco Maduro, a visita de qualquer romano. Quanto vai trago é marcar? Quanto vai trago? Povo Soberano. Como está a declaração de senhor Eric Garcia na televisão, diz depois da eleição, ele avisa que o resultado, ou seja, da pessoa que vai com uma campanha para motivar ele a votar. Caso 80% do povo votador vai votar. Então, ele está mencionando que já, o resultado está já perfeito, mas a formação de governo está mais perfeito ainda. Sendo que para tu render, para votar, para a maioria, ele avisa que é maneira que a eleição se resultar outra data, é coalição que tem, está mais fácil para não for. Que você pensa que diz o senhor Eric Garcia, a responder com a questão, o primeiro que o champanhe aí é na bom nível e mini nível, não está bebendo champanhe para beber riba. O primeiro que o champanhe aí é na bom nível e mini nível, não está bebendo champanhe para beber riba. Ele não tem a top, a elite econômica, a elite política, a elite intelectual. Está a essa coisa para mim, que não está a essa. E está a acabar com o poder financeiro de um país aqui, não está de acordo para eles dois anos que formam o governo, para ser bom de nenhuma condição, a MFK tem mais de bem-vindo do governo. Você é polígono panang. Não com a mim também. Não é pueblo. Panang. Panang. Mas sobra a uva que da quita é monopólio. Não é uma de uma prueba de assunto de medicinas. Preço de medicinas está bajando no coxão com mais ou menos 40% e pico. Que man, SVB, que está em perigo de bancarrota. Está tendo outro ainda em seu saco, mais ou menos uns 50 milhões de florins. 50 milhões de florins. Danke na o trabalho de Constância junto com aqui em Guernay. Né? Então, essa é a realidade. Ou é a agência, não, de historicamente, de um grupo chiquito, multimilionário. Né? De acordo. Garcia sai com o carro. Esta bebe, esta papia cunan, papia cumi cubo. Esta bisa, já, posso pensar que posso votar para eles dois assentos na que me informa o governo, but it's not going to take place easily. Dico? Nós, não que para embarcar em governo, mas. Vou ver ter feito em campanha, acaba. A mim, vou pedir, nós sinto na MS aqui, com o Benço Rio, de Frente Civil. Uma bisa, me diz, Rio, mas não te quero os rotas de inimigo mais grande de povo nesse momento aqui. Tenha cuidado com o Wills. Wills está bem, tem 4 na 6 assento. Nós temos que parar aqui. Não, não. MFK, MFK está máfia. MFK está Kiko. Eu disse, os rotas estão guaiando. O guerreiro, agora busca a mulher. Mas com a gente não gosta de mesa, com tudo político está assim, historicamente. Pero, a mim não é que tem algo que Kiko é e a MFK está danino para a coletividade. A mim não é que tem algo que Kiko é
E é uma coisa que está danindo para a coletividade. Esse é o tipo de nome? Tem. Para ter reduzido, por essa parte com Corala. Né? Corala, que Corala está aqui? Um cassino no Cossol. Quem apurba a parede é monopolista não de cassino. Cocotien preso. Que pá! Corala é a brinquedo. Pá, Corala é o seu cassino na Howard & Johnson, hein? Está claro. Na natura, é uma casa sem, para é permitir. Mas com o Hans Lier, a dona Pueblo Soberano sem, para é permitir o cassino na Yantila. Cassino na Ronde Mundo, está conhecido, depois de offshore, como o lavador de sangue mais grande. Como é que eu imaginava que o pessoal tem 16 casinos? Ah, você chega para o casino? Não sei, povo. Você vê turista dentro do casino? Mais tanto, eu sou. Então, aqui só tu e o pessoal que tu é deputado. Tá, o casino tem para lavar a placa. Para lavar a placa, nada outro. Você vem no casino Holiday Inn, você perde 1.000.000 e você vai no casino Yantil e você ganha 440.000. 60.000 de boa partida dentro dos casinos. Né? Ou bom meio dinheiro de contrato no banheiro dentro do casino. Então, agora, você sai do casino, você tem um papel com uma ganeira em casino. A placa está limpa, limpa. Você perde na coxa, vai ganhar na Porto Rico. O que sucede com o comerciante não, aqui na coxa, vai bater bancarrota de dinheiro extrato, como conhecemos, e não pode pagar seu trabalhador, não. Pessoa sou que não está adicto no casino, ela perde tudo coisa no casino, ela vai para Porto Rico, ganha 100 no casino, suerte, abre uma fábrica de pai de abóbora de mulher. Ok, agora, senhor Brown. Se conecta na abo, não se é o nível de informação. Me explica, para você explicar, era que eu vi dentro do Corma, mencionava com a minha maioria, que se acaba, me quepa, é pessoa que escuta o programa, para não compreender onde com tiki mas underbowing, sabe o tiki mas argumentação. Senhor Wilson, avisa que não está atrás com as coisas, mas as coisas estão mafiosas, não que para fixar coisas, então não está fixando. Mas se você escutar o papo, não está pensando que está na turma com o contrário do que o senhor Wilson avisa, está assim. Você tem argumentação que pode mostrar que é o que não pode avisar algo assim, está? A tatura argumentação não está mesmo de uma acaba. Ela avisa, governador tem que vai, Trump tem que vai, independência tem que bini. Tu recolhe a arroz com coco, tá? Até, não, nós temos que ter 10 anos com uma cama. Não, nós temos 2 passaportes. Como é que o Costa é blá blá? Passou para ele, sabe, se me sabe, ele tem um talento único para compreender o trauma. Ignorância e financeiramente dependente de mais que 60% do povo. Sabe que é bom, ela trama as capas que dentro é barrio não marginal de Kosovo. Sua mala suerte com o Mita me conhece não. Ama trama onde vez de barrio. Do amito é uma visita na casa para casa. Mas bem devido casa para casa. Mas sinta papia com um anhas largo. E te awe a mi tuve de Montoveta, a mi de Mario Atop de Hilton, pero tú estás parado en un snack. Dalse vez, papi cuente, no escucha, no escucha, no. De carácter también, mi tuve un yagdo, mi tuve un plantado. Mi tuve observar gente. A mi tuve de, mi tuve, no, a mi tuve escucha, vives toda la noche. Toda la noche. Para que, pues, mi tuve un yagdo. De observar. E botanha com a garé, botanha com a... Ah, mi não pô garé. Mas catch, porque também vai captar... Ah, mi não garé. Su meta tá? Su meta tá, su meta tá eixo treparei. É um eixo trepa grande. É um fascista. Que é um fascismo, tá? Nacionalismo mesquino. Então, é produto ele vende. Para um dia é cana, presidente, com ele, apolete de ouro. Militar. Para ele também vira. Passou ele na conta financeira a comprar a gaba. Ele dizia, meu irmão, tem coque, nós estamos com 2 milhões, dá-lhe-me o valor. Depois, com a fome, o governo, ele tem mais de criticar a papia. Também, agora, nós vamos também. Kiko, sua
rappresentante nel governo a Hasi. Non sbaglio di dos bene, vado bene Elisa, e parti e di Kiko in verdad, partito con il sovrano unificato del governo di 2021. La dividenda per scucciare la nostra, la dividenda del nostro back the body show di nostra realtà, non sto conversando con il signor Stanley Brown, di dos parti, dati un palabra con nostra bim back di budget, il signor Stanley Brown, va a menzionare, signor Willis, va a menzionare un palabra, non si ripete, per le palabra nei secondi. No, propriamente, in todo caso, no corso, no está niele, un palabra, un tiki toque, no está palabra. ¿Cuál es? ¿Está aquí, mami? Danke, yo. Pero te recuerdo yo tampoco. No me he hecho pero si yo estoy libre, prometo un break, nos vamos a comenzar a mencionar de Kiko y Partido Pueblo Soberano, su ministro, no, a Logra. Pero todos... No, a Hasi. A Hasi, sí, a Hasi. No, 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 antes de dos puestos mencionados. Justicia y enseñanza. Y planificación de los estudios, sí. Kiko... Lei, per il cuore? Lei 820 insegnanza per nada. Una età, una lei 820 età. Non ti cammina. 22 anni della Sinda, una lei 820 età. Ha annunciato che lei 820 fa il promedio, una età. Non lo credo. Insegnanza per nada. E il cuore con 3 o 4 ministri. Una capacità. Prende perfezionista, prende la bisa. Prende Rosalia. Rosalía estaba todo un hombre intelectual, un visión de enseñanza, visión que era papi diferente de DJ. ¿Recuerda con él? Bueno, él pone un hombre monk. Ya, no sabe, está miembro de FARC que está pisado, lo está miembro de FARC, no sabe, qué idea tiene, por delante un movimiento de guerrilla, una cosa, no sabe. Le pone E, hombre viene out of the blue skies, con enseñanza por nada. Ahora, cosa es a beneficiar la masa marginal con ámbito, pensa como te representa y pueblo soberano, así me viene a pensar, beneficiar, mi no te quiere. Sobre el gente marginal estaba trabajando un averaje de 3 shekels por luna para pagar su gasto de enseñanza. Entonces, es por acóncolo un tique que 3 shekels de ahí. Es mucha, dice que estaba en la escuela, por acué es buque de mucha más prudente, fotocopiere, con timbre compra un buque second hand. Y te acuerdo de mi mes, ahora me voy a comprar un buque second hand para mí. Es de papa, pero me queda buque con otro mucho esquivia de. Sí, sí, sí. Anda más que buque. Sí, sí. Entonces, bueno, bota más pendiente, bota más ok. Pero yo entreno que tengo esos 3 shekels, entonces tengo que pagar luz, tengo que pagar agua, tengo que pagar comida. Y por ahí dice ok, mucho tengo aquí. Papá, no pago un buque nuevo, papá, no sé cómo second hand. Esta es una manera de concluir un tigre. Ahora entiende más. Ele perde, nada paga tu cospe, 5 te vai ter 100. Entende? É como me interpisa com escolho nada tão malo, pero me interpisa é sistema estava a funcionar para a higiene marginal optimal. Abim com um sistema novo que ainda não funciona. A maioria de gente que vai buscar 100, até a água não era 100. Grande maioria. Ele não com a skateboard, com a paga, que não está um grupo mais prudente. Mas, em grandes rascas, me tem que ensinar por nada, está bom. Mas, pode ter um planejamento. Né? Bom, vou começar a trazer um caso, sem pintar, sem dizer quanto WC, porque quanto câmera, porque é com grande, quanto ventana, quanto porta, você vai. Abrir com um bap, direi. Então, se botava, tá. Então, papi de outro ministro de justiça. Nós tu sabe que o nível de criminalidade está roupa alto no momento que nós passamos. Por roupa motivo. Desemprego sube. Mare com um outro. Mais desemprego, mais criminalidade. Então, um ano que não tem de comer, está obrigado de horta. Se botem uma na casa que está chorando, boa horta. Bota uma palavra que não quer usar. É, botem usar para ver como. Who done oak? Quando o desemprego sube, não tem entrada, não está hora. O que é que é assim? Para frenar
e di abbo tengo un bacacho buon messo bu barrio e non si aiuta altro de l'altro vico strat che mi era nanse barrio stava con altro e ti scrivi un carta per un uomo sospetta di ta un mafioso un criminale per los e sen con il governo americano appone arriva milioni che hanno fatto un'esplicazione da uomo della sacatura di sangue te awe sei come prioridad non è strano ma è così nata che è così e lascia questo come ti avviso per dire vuole o vio sto papi di Kiko e Kiko e Kiko però lo che la ha si sta nel contrario no? Perché sta età di una cadea tu e su un payaso di una cadea di me payaso come non avete tu già stava payaso è un payaso mi ti parla guarda e mamma che stava da 8 che zacca aveva di cosa a me cosa che a me di 75 anni casi mi cosa o piene mi cosa che cadea tu e su fai di un tempo di trai nel casino no hotel intercontinentale è con Richard Hart, né? Tu dove? Hart su bas, fare un buon momento con il dente di Anto, e lo dono con 10.000 euro per campagna. Hart, non ti chiamo il suo, e ti bottam ben che birra cosa fai per toc. Tanto ne fai di reina, la data sarà 5.000 euro dono con te. E birra cosa fai per di cosa? Hart birra cosa fai per buonero. So, guarda, questo non ti vuole comprare. Chi che pode pensare, signor Brown, di... Non mi tu veta, neto un uomo racina, abbo te vai pone come ministro di giustizia. Chi che pode pensare di un saco di gabinete? Un uomo che stava da Zach Heber, che è un posto più coloniale del paese qui, che è Zach Heber posto. E un uomo, abbo te pensa, bocca bene indipendente, abbo te pone un uomo racina qui, la che non sbaglia di parte di tacca un gabinetto. Chi ha potuto pensare di questo? È una buona idea, signor Wills, ma sapete che sei? Sì, mi chiede che il signor Wills, mi pensavo che aveva un po' di talento, vede che non può ben claro che le cose non sono finanziate da una amandea, come un governo sin MFK, e ha un'altra idea. Probabilmente il finanziatore non ha flirtato con la sua idea, visto che non è un po' in classe con un cabinetto politico, non vuole che sia, non sta a fare ma fa un sacco di cabinetto. Non sta a preoccupare, non sta a fare il paese, buona idea di Wills. Fai 30 mesi non sta a fare di sacco di cabinetto. Rond mondo non sta a fare di sacco di cabinetto. Non cosa creativo nuovo. A me ora mi sale fatto in me, ma bisogna fare un sacco di cabinetto. Nito di bocca benta, buon bro. Non sta avvo come a Slari, Bogomes Plain. Avvo da bere ministro, mi ta bere ministro, mi ta bere, mi non tiene capacità per bere. Non sta qua dentro la riunione con collaborare, mi dia si don mattina, ministro. A cuore come per la riunione. Vedete, è loco, voilà. Avvo, decano che, se io non minister of minister president no ma avevo con te un coso in comune no vedi che non sta a me o pensa a me per a me da poco da poco che mi è hecho un palo tal vez delle grecia è hecho come non che viera un minister no vera è hecho come non che tu ma è puesto di minister e sei identificato con un zet intelligente da of natural dico natural uno wills aprueba nos con popo baja un minister ora perché a me da punta a ore che a me da punta a pueblo vota quiere un de capacità e fu entregó no oportunista no goloso tapai trapo un dolor di trabajo menevils un dolor di trabajo pa corre cuende pa un chinchang vota quiere un de entregó capacità no goloso no oportunista tapai vira ministro de un saca cabinete o de tal lo que tano a mi te quiere oportunista nan goloso Então, só tem ele, né? Só para o pai de saco que ele não sabe o bom que ele não tem trabalho. E aí, viu, você sabe? Então, ele não tem que gostar, mas está sabe? E ele não ama, está me sabe? Não obstante, mas um coisa boa, vou tocar na final e entregar a tua coisa, visão não toma numa. Vou não procurar com o membro de Staten. É para o pai chorar mesmo, vou procurar com ele. Vou não procurar com o membro de Staten. É para o pai chorar mesmo, vou procurar com ele.
vou procurar com o membro de Estado. É para o será mesmo, vou procurar com ele. O ministro sempre vou procurar com ele. É fácil. Vou ter que ir no Moussa e vou entrar, vou ter a maioria, da ministro, vou ter dois anos overbrugging, e eu sou político doido, né? Depois eu sei, não posso nada mais. Eu vou chegar na parte final para o que trata o programa. É um programa bastante interessante. É emocionante subir de vez em quando, mas se está Stanley Brown, não é verdade. Stanley, que pronóstico está para o qual de formação? É que ele forma, verdade, de maneira para mencionar, oh, toca não me se vai bem um ronda, trove de informação, para sombra, é só que não é o resultado. Você sabe, a mim te quere, eu não sei, essa aqui é uma palavra malo também. Money talks, but walks. Money is talking. Money is talking. Duro! Na Kosovo. Duro! Duidelijk! Estácio vete, Belgium Superang vete, Amita vete andeve, mita espero um parte de pueblo também vete, despeço de escucha e coque, mita espero que botam vete. Money is talking. Que na nanta conca de coque. É também. Nanta conca de coque. Tu partido sa acaba. Nós também formamos governo sem MFK. Sem MFK. MFK está mafioso, MFK está Kiko, MFK está Kiko, Schotter está Kiko. Foi para soberano, sim. Mentre tanto, nós transformamos o governo com MFK Machadinha. Daqui a pouco, para soberano da oposição. Machadinha não pode reformar. Mas é financiador de campanha, não quer coisa. O que não quer, e sempre está sendo chamado, o que sem que está sucedendo no país. E esse é o que o povo? Natural que não, não. O monopólio não está combinado com o povo. Até a hora que acaba a associação de seguro, a pisa, não que eles praguem a regência de acordo, mas o ecoço não é o MFK, vem com ele, de base, para dizer que ele não consiga assim. Não pode dizer. Não é o MFK, vem com ele, de base, porque está combinado com o povo? Natural. Todo marginal tem seguro general, básico, para tu rende. Não pode dizer. Rond mundo país não desarrolla a introduzir. Mas é mesmo coisa com a AUV general, é conveniente. Tu rende de dar, porta chiquito, é porta tique, pero te isi. Tu rende sa, amigo, é dar, e tá mil euros por luna, me consigui come. E não lhe traz nove yumas, ou onde não criamos. Mas é, me pode traz dois yu, então me pode criar a mim mesmo. Assim está tá trabalho de um governo que está pretendendo que está pro pueblo. Um governo que está pro pueblo, não? Não assume ou bem machadinha de casino, introduzir machadinha. Não, não abá imposto de ganância com 7%. Quando ele monta, ao contrário, pode subir. Não, no? Para dia que veio Holanda, no? É pagatino bom. Para sobra com pentuma nada de comer, no? Nem de bebe. Doutor Wilson, não é a mamãe. Sim, sim. Sim, sim. Pentuma nada de comer, nem bebe. Para não rasi com nema, nem na rasi com nita. É a bisa que nana. E que me chama aí que tem demais de expressões bom de embasado, etc. Boto vendo que boto realizando o que não tem bisa aqui. Boto vendo que o bisa misa que tem peligro nang e que gente nang lo trata cos contra mim, para mim pensamento, né, etc. Senhor Wills? Pá, que peligro tem sempre, ora boto para para o ideal, não. Peligro tem sempre, ora que boto risca vai contra de. Gevestigde de orde. Peligre te sempre over te bij contra die un mentaliteit colonial. Que no está consciente de ese, está lógico también, pero a mí te pone fe en yo, a Dios, pues es victoria que me espera el soberano, una victoria de él, una victoria de Dios, hermano. Y a mí te cana, como un de fe, a mí te cana de luz, y a mí te pide, yo, a Dios, todo día guía,
Me te pedi direção, me te pedi sabedoria e compreendimento para me tomar a minha decisão. Quando me sair, cuida, cuidar-me. Mm-hmm. Basta me cair no caminho correto. Me te pedi, naturalmente, bom, se até a mim tem que ter o pensamento do Roberto, a portar a minha ideia que é morrer prematuramente. Isso. Ao que que está? Mas se te pedi, tem 52 anos, está esta manhã comigo. Então, eu te pedi, pero mi que hueta e independencia y señores nan promé con mi huevo será si está aquí 10 años pues lo creo que voy para mí está fantástico esta tú no te conoces guau me te dice que este bailo que promé que poco beso a ove en todo caso sí. Sí. Partido manto un partido calle que viste una cosa que no está mira que eres que país tengo para ir a su pie un día numa responsable era de los cantiques de lucha de los cantiques de lucha poco bueno que me dice si vos tenés cantiques de lucha de man vos atende la palabra independencia de cantiques de lucha no está un proceso emancipatorio y me te quiere que ahora que for de la misa un par de años en cama no está cantando con nos mestilla que nada se me explica al comienzo de la entrevista aquí no se dice que un proceso emancipatorio me escogió con un yu está nace, crece, vira un adulto y va a ficar y su mamá un país también es un cos entonces nos escucha en el driver seat ahora aquí de concientizar y preparar el país para ahora este nana el país decidir de un referéndum libre y secreto con la ruta y la ruta bomba bay a botar un tema que te dice tener cosas aquí que sonido tan fuerte de Holanda que actitud de Holanda que tú le interesas y lo que te bau de no suele es un que no que quiere conosco cinco que é direção e finalmente está ganhando seu mês agora. Seguro, seguro está ganhando seu mês. A mim te querer que é mais a mim te querer Charles Cooper está claro para dar esta picaba. Pero mi está consciente cuando tú rende está claro para dar esta pi. Que me en todo caso a mí te inancaba. Pues aquí a mí te tengo conversación hobby ahí y seguro último año ahí como está directamente tengo conversación de país corso. Camina como también era con Holanda. E esse sistema aqui com o nosso povo de Gê, não está lagado crescer como país. Yes. Que vem de outra palavra, botingo mostra para o povo que agora você sai de aqui, que tem 1 milhão amanhã para como povo, tem um país independente. E tem um país mais chique com nós, que está mais próspero com nós como independente. Que vem da PCI, a mim está querendo que, em todo caso, os meses seguem conscientizando os pueblos para nos chegar em Nanan e dar esta conjuntamente para nos vai para a emancipação real do pueblo e assim e nos porta, a missa nos generan, porta representando-nos dentro do ângulo com nos bandeira de ISA, of nós também tem um gosto poner de nos nomes na United Nations e nós também porta membro forward de CARICOM e nós também porta assim e más y más. Rock, por ejemplo, un país, Haití. Mira cuál país es Haití. Haití es un país de más de 200 y pico años independiente. Entonces, un país que la conoce misa, que el mundo te va a respetar. Es porta pobre, pero te va a respetar. Y un día, Haití lo sale adelante como un país independiente y su pueblo te prosperó. Sí, grandito, demasiado ya que está en el país. Tengo cosas que el señor Wills, por el hecho que el señor Cooper está expresando su mesa, porque está aquí. Te ayudaba de cosa que estoy luchando por ahí. Como la que me te teme sede un Craiova grande en toda mañana aquí en Dali. Sí, sí. Sí, sí. Sí, sí. De ganga me da grande. ¿Quién está en la ganga? Señor Cupa, tiene razón. A mí está, y pueblo se va siempre a visitar nos manifiesto y nos carta de principio, o nos trata de economía responsable, nos piando de integración regional. Tiene tanto bloque económico de nuestra región, manera Alba, Botín Mercosur, Botín Unasur, Botín hasta el Nampo, miembro del Banco del Sur, Petrocaribe, CARICOM, la cosa que ayuda a Surinam, después que la vida independiente en la 75, que Surinam está próspero, costa muy bon, placa está lora, a mí te visa, trabajo de encaya para placa lora. Tem na metade em um país que trabalha, como é que é trabalho? Subir minha indústria, sua capacidade, eu vou querer treinar 25%, banco para 100%, banco para sequer 80%, pode ver quanto trabalho tu sai, e banda não, botem telecomunicação, com o povo, cria uma chave placa mesmo em um país que outro não banda, botem offshore, não tem um plano, um blueprint, zuiver, e quando sai roupa e boa reação de budget, com câmbio boa, lei não fiscal, e com lá não tem nada de vista de dinheiro, assim nosso offshore, essa coisa é um centro financeiro regional,
internacional top e será relação não comercial com o Caribe e Latinoamérica. De com Holanda, tudo não está saindo com missão não comercial e tem cada missão comercial tem mais ou menos 40, 45 empresas que trabalham com o ministro de economia e de assunto no exterior holandês. Vou ter programa de AVD vai Brasil, São Domingo, Cuba, Panamá, nanta tudo no Panamá e holandês está com telecomunicação, companhia que está de canal de Panamá, de zona franca, construção panameña, nanta casa com holandês na São Domingo, mesmo na Cuba, Colômbia, Brasil, o que damen, o que era cumpa nos doc para um florim, de um wega de Stealthface Construction, com o Paraná que estava tá armando, awe, tem dois doc no Brasil, e nos doc para produzir trabalho, uma companhia de ex-ministra químico, entende? Vou tirar dois lá e doc mais. Uma companhia de Amparo dos Santos, Dom Amparo dos Santos, que não tem que tirar dois tobut aqui. Não tem gasta placa for perder divisas. Vou tirar a minha placa aqui. Custa $25,000, mas tanto. Tá nada. Está circular, vou ter que pagar que é spin-off. Uau, Dwight, é coisa que não me expliquei, não. Economia, tudo no qual que você mira aqui dentro. Que vem fora nos Blackberry, nos telefones, nos telefones. Tudo é coisa aqui de como nós podemos comprar. Nós podemos comprar para sobrar também divisas para fora. Se não bem sangue for, nós não podemos comprar nada. Yes. Nada, nem é pai, nós não podemos comprar. De como? Vou planta feio aos pontos. Teu é ponto. Com tu sorte de coisa para planta. Se você não exportar é coisa aí, nós não temos hambre para o lugar aqui. Mas não podemos comprar nada. De conta, três pilares que nós temos cuidado do país aqui. Então, talvez você está se vendo lá, obviamente, de um Corão, ora, mira, onde é pilar, não está em um slamas, de onde que está atracando um turista. Uhum. É coisa aí, é gente que está se coisa aí, está inimigo educar. Mortal de Corso, de conta. É pilar de turismo, não? Tá, ora é turista bem que nanan, é quer de um hotel, é vai um sightseeing, é vai um restaurante, é vai um discoteca. O whatever que é assim, ele laga um par de dólares, of euro atrás, of whatever que laga atrás, esse aí, é gente que está atrás de supermercado, of é um que está atrás de um hotel, está aí um vida, é também supermercado, está atrás de um supermercado, está aí um vida, é um supermercado, é como um pen, é como um blackberry, assim é que funciona. Mesmo coisa no qual o senhor Wilson disse, é de parte offshore. É parte de Luisa, é membro da CIFA e é parte financeira. Então, como nós temos cuida, porque está esta bingo de visa escassa. Então, é parte de. Zona industrial, para fora de coisa. Tem mesmo um pós-produto novo. E nós temos a trove e infraestrutura. Combine infraestrutura para parar em nada. Combine, botar um Ferrari, antes de parar bem curado, para não ter cura com ele. Que é o problema? Estava de medo de estudo, alfa não sabe construir. Então, recebo, tem que buscar um piloto, alfa, bom mestre, um vizinho, esse aqui italiano, como assim ele é? Não sei caber os fones, por favor. Um dia mais, a inteira política de pastete com a Bini da tua lugar. Senhor Ashes, onde é pessoa não tem história política de nosso país, não está prometendo que tenha uma função política que não merece.
ya ese asocio de tiempo que estaba está el abay frente para una función como director na Selicor, ribon ya domingo algo extraño también na afirma el acuerdo personal a protestar vez a anular el nombramiento avisa que el nombramiento no estaba tan legal y la cobra ture ayana con cobra ante ahora y vez a dicta sentencia con el señor Ashes tiene que pagar ese back no son saque la pague back pero MC pague back ahora que señor Ashes está move by un otro partido político ante de otro partido político un día más tanta regla un función pe un función con salarios bastante alto, más que just 2.000 heldos, mientras tanto que está presidente del parlamento está ocupando una función que no por la constitución, no por ejercer, estroba a otra gente que haya trabajo y tiene un salario escaba y no está dando un proof date de un año, ante proof date de año y no por cumplir con él. Pero no está paga señor HC? Nós não temos claridade se não está pagando ou não. Nós não temos claridade. Nós temos claridade se que tem uma função. E a função tem um proof day de um ano. Como pode não ter um proof day de um ano com o presidente do parlamento? E não que vá como presidente do parlamento tampouco, aunque que não tem maioria mais. E tem uma função em que o senhor acha que uma pessoa com a que é política para promover seu mês e enriquecer seu mês e regla seu próprio costa. Um homem que está viva tem um caso na fila para sursar de mais com 1 milhão também. Me sabe que tem mistério de costa aí. É aqui e de um pueblo soberano, um partido que está visto que está pro pueblo. Também algo. Ponte mucho me digo ne helmina correbai digo mino helmina benta e bau al momento que nos toma nota nos hay información de lo que sucedió en la pierna me pongo un colega Wills y me suele leer que nos ha estado de shock es un salado duro no solamente que está en pérdida de vida humana pero un salado duro para nuestra democracia no se tome cosas que hobby en serio y cual manera de poner en comunicado cualquier motivo não tem importância, está condenável. Está algo condenável, está algo que pode pedir para mim para o pior inimigo para o tempo. So, não se uno a uma vida. Deus é uma vida, não se uno a pouquita vida. É yeah, difícil. Bota, no momento que a mensagem está dentro, bota em 2, 3, 4, ainda para mim, bota realizar com o qual bota em como mensagem realmente está sucedendo na coisa. Meneer Plasterk, um politieke moord op Curaçao. Wat is de reactie van het Nederlands kabinet? Afschuwelijk dat Helmin Wiels vermoord is. Hij was echt een leider van zijn land. Hij was eigenlijk de machtige man van Curaçao.
tristeza, pero al mismo tiempo agradecido y orgulloso, ¿no, Señor Dios, por el cual Helmin Magno Wills podrá explicar el pueblo de Corsao aquí, principalmente, es de menos recursos. Por atira, el mensajero mata. Pero más que nunca nos seguía el mensaje que le dio nuestro pueblo Corsao. Señor Wilson. Thank you.
maneira com Helmin Wills atrás do trabalho como político. Ela hacía de uma forma que estava passando que o Lota vai ter certo resultado. O Ministério Público arrasa seu trabalho, não lo porra a essa aqui também. Com outra palavra, senhor, acho que um dia não também que eu convenci que é caso aqui está queda solucionado quem é autor não intelectual. Lo qual me avisa está, posso, a menos que tenha assunto de promessa, que tenha assina tanto promessa de parte do Ministro de Justiça, o cada via, tanto via, é coisa que é solucionar, etc. Um coisa a me avisa, se para 7 de setembro, ora é caso bem dilante, se não tem uma claridade concreta com um que outro acana, também mesmo não tem que sair de papia, e ora, lo qual não cita está, foi de tempo, e pessoal, obviamente, a dúvida, pero por di ora un que otro comisa nos avisa u atali información por di prison e tempo.